Vou tentar gravar vídeo aqui com os técnicos. Não falei nada pra ninguém. Vamos ver. Vamos ver se sai alguma coisa aqui. Eu quero ver na bancada o que eles estão fazendo. Vamos monitorar eles. E aí? Esse cara assustado é essa, gente? Que isso? Falei assim que eu vou pegar vocês no pulo. Sabe o que vocês estão mexendo na bancada? Pois é. Eu preciso gravar vídeo. Eu tô gravando dois vídeos por dia agora. Dois? É, voltei. Tá essa saga. Ô, então ó, minha cara de animado, Mariana. Você tá vendo, né? Tá animado. Ixi, Mari, minha cara de animado. O que você tá fazendo, Mariana? Estou procurando componente. É. Acabei de achar. O que, que é essa plaquinha aí? Ela dá código 00. Aham. Mas ela não tem alimentação. Em nada. Em nada. Que placa que é essa? É uma. Maximus 9 Jenny. É 9? Ah, é 11. É, tá certo. É 11. É X. O I tá depois do X. Aí ela não tá gerando nada. Você achou o que agora? Ela não tem alimentação aqui. Uhum. Eu vou trocar o CI. Eu acabei de achar. Certo. Diferença de placa uma pra outra, hein? Uma é bem maior, né? E o detalhe, né? Essa aqui é uma Z170. E é igual. Pessoal, eles compartilham peça, né? O pessoal não sabe muito bem disso, não. Mas eu custei achar. Mas desse aqui não é tão comum assim. É, tá. Você vai trocar e ver se vai voltar a alimentar. Será que foi o processador que queimou o PWM? Não sei. Ele mandou sem processador. Aí é o problema, né? Aí você vai lá, funciona, troca, o cara vai lá, coloca o processador pimpão e pum, estraga de novo. E aí, como é que faz? Como é que você colocou, chegou o PWM, o defeito? Ou você tá suspeitando dele só? Não, porque ele liga, apresenta o 00. Uhum. E aqui esquenta só um pouquinho. Uhum. E eu não tenho alimentação nenhuma, de nada. Não tenho 0.9 aqui. Ele chega a alimentar os 12 volts. Você alimenta, encontra nos capacitores aqui, beleza. Mas ele no PWM não tá ativando para passar. É, não tem nada aqui, nenhuma alimentação. E aquele, ele funciona com 5 volts, os 5 volts dele de um lado tá apresentando curto. Tá. Você achou o que? O board viewer dele? Que... Não, nada. É porque eu consertei uma semana passada que era parecido com esse daqui. Ah, tá. Aí você aí sabe. Aí eu fiz a medição e é mais ou menos. Saquei. Tá. Beleza, show de bola. Mas vai dar certo. Sorte aí, viu? Espera. E você aí, o que você tá fazendo? Esse aqui, ele pisca a tela. Depois, esse é Dell, não é? É um Dell, aleatório. Ele pisca a tela, tipo, dá um artefatozinho na tela e volta. Às vezes depois de uma, duas horas, às vezes até mais. Ah, tá. Ele funciona normal, só que de repente ele para. É, eu fiz formatação, né? Só. É um retorno isso aí? Aí eu passei reparo. Ô, oh, tadinho. Com a formatação, entendeu? Aí você, mas você... Aí fez o desconto da formatação. Tá. Então, é importante falar isso aí. Na verdade, ele chegou aqui, né? Tava com esse problema que acontecia na vez ou outra. Eu tava ligando, mas a Fernanda trocou a memória de lugar. Aham. Aí ele ligou, mas certo. Ele ficou desligando. Aí o sistema tava corrompido, eu fiz a formatação e funcionou. Então, o sistema, na verdade, tava corrompido, tanto de ligar e desligar, certamente, né? Aham, aí formatou, funcionou normal. Agora ele voltou com um problema outro de... Outro sintoma. Outra coisa. E ele pisca a tela depois de algumas horas. Aí eu vou fazer eu acho que vou fazer o BGA. Tá estranho, essa memória aqui tá suja. E aqui também tá meio suja, não sei se... Já esquentaram? É, mas eu acho que não. Eu acho que já mexeram em alguma coisa. Aí eu tô olhando ainda. É engraçado como ele queima aqui, né? Você o termopad, né? Na verdade, essa pasta ele queima de tanto aquecer. Pois é, esse aqui é... É dele. É termopad. É termopad mesmo? É. É, eu tenho um. Estava todo zoado também. Aham, às vezes é. Foi aquecimento mesmo. Se eu for fazer, vai ser esse chip aqui. Não quero nem mexer, tadinho. Ah, não, é. Não vale. Aí... Esse é o HM55? Não. 657? CJC. C? Ah, não, então é o 67, na verdade. É que sempre dá problema. É CJC. Beleza. Show de bola, você, Fernando? É, já limpou? Ah, começou agora, né? Nossa. Grande! Olha como tá bonito. O cara é fumante? Não sei o que é isso. Não, nem sei o que é isso. Pegou no pulo. Sei. Não, porque geralmente quando é essa sujeira aqui, ó, isso aqui é de cigarro, sabia? Sério? Não tá com cheiro de cigarro, não? Então não é, não. Não, parece que tá sujeira aí, você tá sentindo cheiro de cigarro de longe já. Não. Mas quando o cara é fumante... Não sei. Vamos ver, esperar tirar aí, ver como é que tá a sujeira toda esse negócio. Limpezinha é facinho demais, véio. É bom demais dar conta. Queria ficar fazendo só limpeza. Não.
Esse ainda é a oitava geração? Acho que é, né? Sétima, oitava. É bem atual esse aí. É, porque esse aqui eu acho que é o mesmo do SR30W PCH. Problemático. Nossa, mas tá sujo, hein? É. Um equipamento novo desse tanto já tá sujo desse jeito? Não sei, esse aqui. Aí tem gente que pergunta, né? Coloca os comentários. Ah, de quanto tempo eu tenho que fazer limpeza? Depende, a gente não tem. Ó, o que é isso aí? É desse? Era que tava nele. Esse? Sim. Ah, tá, que você tirou o cooler. Sim. Meu Deus! Nossa! Manda essas fotos lá pro marketing, eu quero publicar isso aí. Tá bom. Pra Bruna não, pra Getec. Meu Deus! Esse é obstruído? É, muito. Nossa, eu nunca peguei desse tanto, juro pra você. Nunca peguei não, desse nível aí. E essa terrona. Caramba! Gente, é um equipamento novo, tá? Isso aqui deve ser... Ah, eu vou chutar aí jogando baixo sexta geração. Caramba! Ó, deixa ela desmontar ali. Tantinho de parafuso, hein? Só um pouquinho. Ó, muita gente pergunta, fala assim, Getúlio, quanto tempo tem que limpar? Depende, gente, é muito relativo. Depende muito, muito, muito do equipamento, ó, como é que tá. Aí tem gente que fala assim ainda, ó, ah, porque tem que trocar a pasta térmica de tanto em tanto tempo, balela, gente. Isso aí é lógico, né? Não vai deixar 10 anos a mesma pasta térmica. Só que a pasta térmica, tá vendo aqui, ó, ah, tá ressecado mesmo, tá vendo aqui, ó, tá dura, né? Vamos ver aqui, ó, se tá saindo. Ainda tá de boa, ih, tá de boa ainda, não tá dura não. O que acontece com o tempo? Isso aqui esquenta muito. Com o tempo, ele perde qualquer tipo de líquido que evapora mais rápido. Só que ele fica ainda de um jeito pastoso, mais rígido, mais pastoso. Quando esquenta, isso aqui volta a ser quase um líquido, né? Ela volta ao normal. Então a pasta térmica em si, ela ajuda? Lógico, você tem que colocar uma pasta térmica boa, né? Ajuda muito. Mas ela não perde tanta propriedade assim quanto a obstrução da dissipação. Então, o problema real aqui é justamente a dissipação, que estava muito suja. Você viu a foto que a Fernanda tirou aí, pelo amor de Deus, estava horrível. Aí aqui dá para ver ainda mais, né? Então, acontece, ele esquenta aqui, aí o calor ele passa pelo heat pipe e vai chegar até as aletas aqui, as frestas aqui. O cooler vai tentar soprar para fora, né? Jogar o ar para fora. Como é que ele joga se tá tudo obstruído igual tava? É impossível. A pasta térmica ela vai resolver? Né? Vai ajudar? Vai, mas não é lá essas coisas não, tá? Ela, infelizmente, né, não é... O pessoal troca a pasta térmica, mas não limpa, não adianta nada. Então tá aí, a Fernanda tá limpando ele. Vamos ver, né? Nossa, tava... Pior que tá bonitinho aqui por baixo, né? Sem problema nenhum. O problema é só realmente obstrução e sujeira, o dissipador, o cooler e tudo mais. É. Ó, Mariana já trocou, Mariana? Não. Medindo mais. Ó, o Ítalo vai fazer o rebolling. Tirando a colinha. Maravilhosa. Divertido, não, essa ainda é boa. Não, é a vermelha. É, a vermelha. A vermelha e a preta, Deus me livre. Nossa, essa aí é de boa. Essa aí ela sai facinho, ó, gente. É, acho que vamos jogar aqui. 150 não vai. A vermelha que eu tirei lá do DV5 que eu fiz, eu tirei com 160 também a temperatura. É, começou a sair de boa. 140 não foi não. Vamos aumentar um pouquinho. E tem vezes que ele sai fácil. É. Aí. A Helena tá aí fazendo algumas medições. A plaquinha do cliente. Interessante isso aqui, né? Que vem já junto com o negócio. Não tem como esquecer o espelho. Outro de você assim. Já tirou o PWM. Então os modelos desse PWM aqui que é um saco de soldar. Nossa senhora, horrível. Aí. Plaquinha nova já com problema, né? Nova sim, né? Tem uns 3 anos essa placa aqui, 2, 3 anos. Vai. Vai tá fazendo a medição aqui. Tá vendo se tem cor também de 5 volts? É. Alguma coisa, né? Você tá fazendo isso aí porque você não confia se ele tá bom ou não? É só pra ver se tem alguma diferença. Pelo menos no internal que eu preciso, se tem alguma diferença no de lá. De cá, né? Eu vou trocar agora pra ver. Se for dar um pouquinho diferente, mas dá pra ver. É. Eu ainda tô com a placa de vídeo lá sobre as fases, viu? Porque se bater fase, bate fase aqui também, viu? Se a fase for igual aqui, é só olhar lá, ó. Eu tenho um vídeo que eu quero gravar, gente, que eu quero falar sobre isso, tá?
Mas até a posição dos capacitores bate. Mas aquela DR nossa, esse aqui. Sim, então, exatamente. Mas é porque tem gente que confunde fase com as bobinas, mas não é, na verdade, né? Porque é isso aqui, ó. Aparentemente tem menos fase. O DR MOS, ele pode chavear mais, entendeu? Então, eu tô com uma teoria aí que logo eu vou falar sobre, tá? Inclusive, essa placa aqui, ó, teoricamente, ela é até melhor, porque ela tem dois, né? Duas alimentações do processador. Melhor assim, né? Alimenta mais, né? Ela tem mais poder de alimentação no processador do que aquela que tá lotado de bobina ali, tá vendo? Tá lotado de bobina. E só tem uma alimentação. Essa aqui tem duas. Por quê? Porque ela seria o processador mais potente do que aquela. São versões diferentes de placas, projetos diferentes, mas ainda assim, né? Tem que considerar isso aí, tá? Então, mesmo sendo DR MOS, e esse aqui tendo um monte de bobina, não quer dizer que aquela ali seja que tenha mais fases ou seja melhor desempenho, tá? Essa aqui, obviamente, ela deve alimentar muito mais do que aquela lá, tá? Pelas versões também do desenho da placa, né? Tá aí. Agora vai soldar aí. Vamos ver. O Google vai tirar ali o chip. Obrigado, gente. Pronto, consegui um vídeo já. Galera, bancada, né? É isso. Enquanto eu tô aqui gravando o vídeo, tá? Eu tô fazendo o equipamento aqui também, né? Então, os técnicos estão produzindo, consertando equipamento. Vocês viram a diversidade que são os reparos aqui. Um trocando PWM, outro fazendo uma simples limpeza, outro fazendo a solda BGA de uma GPU, né? É assim que funciona, beleza? Ó, se você quiser enviar equipamentos, acessa o site, ó, o primeiro link na descrição desse vídeo aqui, fala com a versão robô e lá tem informação para trazer ou enviar equipamentos, certo? Lá também tem as informações do que a gente repara, dá uma olhadinha no site lá que não tem erro, é fácil de mandar ou trazer equipamento. Recebe todo dia, hoje recebeu acho que em torno de 15 equipamentos aqui só no Bueno, tá? Por dia em torno de 40, 50 em todas as unidades. Estamos abrindo em Barueri. Tá bem próximo disso acontecer. Se você quiser trabalhar conosco, né, for técnico aí, quiser mandar o currículo, acessa o site gtecinfo.com.br, tem uma aba Trabalhe Conosco. Lá você consegue mandar o seu currículo e o seu portfólio de reparos que já foi feito, beleza? E se você quer trabalhar nessa área, não é um especialista, ou quer se profissionalizar, quer se especializar, acessa o site também, o segundo link na descrição desse vídeo. Tá? Eu estou disponibilizando um lote, tá? A segunda turma do curso de reparo em notebook. Estamos no primeiro lote, está com promoção exclusiva até o dia 15/2, até acabarem as vagas, certo? Então, acessa lá. E tem outros cursos também, além da área de membros aqui do YouTube, tem um conteúdo exclusivo também, parte técnica, que, assim, dá para aprender muita coisa. Dá para aprender muita coisa, claro, né? Isso é mais, ó, é estudo, é dedicação, tem o que fazer, beleza? Eu tô aqui, né? Eu fui lá gravar, porque enquanto isso eu tô fazendo um equipamento aqui que vai sair vídeo também, talvez saia antes, depois, não sei. Ah, mas vai sair vídeo isso aqui também, esse equipamento abandonado. Dá pra acreditar? Equipamento abandonado pelo cliente aí, né? A gente vai... Acabei de consertar ele, abandonado sem conserto, né? Porque o cliente não aprovou. Eu vou fazer ele aqui agora e vocês vão ver em vídeo também, em algum outro vídeo.